Tu isso agora? Tu isso vai? Tá sendo uma cabeça, porém, com o coração. Oh, baby, I need your love. Sai, porém, tu é o homem. Tum kan tu retro visna, shistna. Tera le buriyan shist koni shi koi chala. Oshi sami, ason keron unna maru. Arey kijale. Police ek maat toh hai, amcha massage parara. No entry. Guys, ending task kar pachna. Khosara. Cheat na tujhi ko ta poro. Don't stop the majestam zara.